Fala galera, beleza? Bem-vindos ao canal Tente Rodrigo Vaz falando. Pessoal, dá uma olhadinha nesse código de rastreamento aqui, RS990651523NL e dê uma verificada no rastreamento para vocês verem, se certificarem do que eu vou falar aqui agora para vocês compra realizada no dia 12 de outubro de 2017. Pessoal, hoje é dia 17 de agosto de 2018. Mais de 10 meses de espera. Recebi hoje agora à tarde aqui os Correios me entregaram. Esse equipamento que eu achei muito legal na época, comprei que achei interessante. Já tem outra versão mais atual dele que foi lançada, mas tá aí mais de 10 meses, galera, quase um ano. Isso é pra quem diz aí, alguns dizem, né? Ah, mas o YouTube tem prioridade, recebe os produtos rápido, né? Recebe produtos aí com menos de um mês. Realmente acontece, mas olha aí ó. Olha a prova viva aí, mais de 10 meses, galera, mais de 10 meses A gente às vezes recebe produto rápido, porque a gente compra muito, a gente traz muita coisa, né? Então alguns vêm rápido e outros nem tanto Mas vamos abrir aqui e falar um pouquinho desse produto agora, tá? Aqui nós temos, vocês não tem ideia da quantidade de funções que tem esse equipamento aqui, o que ele faz Aqui o checklist da GearBest, aquela embalagemzinha padrão Plásticozinho bolha, vamos jogar esse de lado aqui e a caixinha já toda destruída, né? Pelo tempo que ficou também. Isso aqui é um carregador veicular duplo USB com saída de 2.4 amperes dupla da Xiaomi e tem a função também de pareamento através do Bluetooth para você tocar música no seu rádio no seu carro através dele. Eu Vou explicar como é que funciona isso. Vamos abrir ele aqui para a gente verificar. Essa aqui é a versão me 2S. Já tem uma versão mais recente que é a 3S, mas a galera ainda prefere comprar essa. Eu vou explicar para vocês também porquê. Vamos tirar ele aqui. Na caixinha nada. Aqui está o produto. Aqui a gente tem um manual. Todo em inglês, tá? Direitinho, beleza. E aqui o carregador. Aqui ele vem com a etiquetinha. Ó, vamos tirar esse aqui. Você consegue conectar ele pela Play Store ou pela Apple Store para quem usa iPhone. E tá aqui, galera. É um carregador com duas entradas USB. Aqui do lado esquerdo, essa bolinha aqui. Isso aqui é um microfone, 5V 2A, né? 2.4A. É um produto de plástico bem rígido, bem resistente. Acabamento muito bom, aqui de metal a conexão, bem bem bonito, muito bem acabado, muito bem feito, muito bem construído, né? Aqui tem a logo da da Rodmi. aqui na lateral. Car charger, tá vendo? Bluetooth. Bluetooth na versão 4.2, tá? O que, que ele faz? Você vai conectar ele no, no acendedor de de do seu carro. E ele já vai começar a acender a luzinha para você conectar o Bluetooth do seu smartphone nele. Vocês viram aqui no manual que ele tem uma estação de rádio aqui, ó. 96.4. Você vai sintonizar o rádio do seu carro nessa estação e ele vai conectar direto. Então você vai ligar o seu Bluetooth do seu smartphone nele, vai parear com ele e vai mandar tocar música e receber chamadas também e falar, conversar normalmente através do microfone que tem aqui nesse aparelho. E aí vai sair tudo no nos alto-falantes do carro. Você vai conseguir ouvir músicas e conversar, fazer chamadas utilizando os alto-falantes do seu carro e o microfone aqui para chamadas também. Muito interessante isso, tá gente? Esse produto muito bacana. Eu paguei por ele R$ reais Hoje ele está custando, se eu não me engano, R$ reais Eu tenho que ver. Vou deixar o link para vocês aí embaixo e tem a versão dele mais recente que é a 3 a roidm 3S, mas por que que a galera prefere essa? Porque essa daqui tem um microfone aqui, a 3S não tem, eles baniram o microfone. Então, a galera prefere comprar esse, que ele é mais completo, né? E ele ainda tem um aplicativo que você pareia ele, você pode configurar a cor que vai acender aqui da, da conexão, se é azul, se é vermelho, se é verde, você vai escolher a cor e algumas outras configurações bem intuitivas, bem tranquilo de fazer, mas achei legal. Né? Para quem dirige, para quem fica o tempo todo na rua, que é o meu caso, ele é bem útil. né? A gente pode ter um proveito bacana dele aí. Lembrando também, galera, para quem não estiver participando ainda da nossa rifa do All Emate 10 Porsche Design, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Faltam poucos números para a gente encerrar e já anunciar quando é que vai ser realizado o sorteio, que vai ser numa live aqui no meu canal. Tá? E vou deixar também o link para vocês aí do sorteio do meu Huawei Nova 2i, galera. De graça para vocês, para comemorar e agradecer na verdade a meta dos 10 mil inscritos aqui no canal, tá certo? Todos os links vão estar aqui na descrição, minhas redes sociais, tudo você vai encontrar aí embaixo. Tá aí então, galera, mais um produtozinho da Xiaomi, unboxing feito após 10 meses, mais de 10 meses, galera. Vou deixar alguns links também para vocês aí de outros produtos similares que fazem funções semelhantes a essa daqui. Pareamento através do, do rádio FM, conexão Bluetooth, carregador. Vou deixar alguns também equipamentos similares a esse aqui na, na descrição do vídeo para você. Tem algumas opções também. A Xiaomi, ela nesse produto é um pouquinho mais caro mas você vê que ele é muito bem acabado, a qualidade aí de construção muito boa, tá certo? Foi isso então galera. Muito obrigado mais uma vez. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. E até a próxima. Valeu!